E aí, pessoal do canal, e aí, pessoal do YouTube, aqui é Jonathan Guitar na área. Vamos para mais um vídeo aí, tirando de ouvido aqui. Dessa vez foi um aluno meu, o aluno Maurício, que me fez esse desafio aí, mandou um vídeo que ele segue um. Eu também sigo agora, acabei de seguir. O canal do amigo Ivaninho Deu Samba. Toca muito e fez uma versão aí, em versão bossa nova, da música Não Pare. Então fica ligado até o final que eu vou estar explicando tudo que ele fez nessa música. Eu vou estar tirando de ouvido na hora, porque eu só vi, acho que foi 15 segundos desse vídeo. Eu ainda falei até com o meu aluno Maurício, que mandou o link, que eu não ia assistir o vídeo todo, pra eu não estar analisando ali antes de. É que eu gosto de tirar ao vivo com você, sem cortes. É vídeo sem corte aqui. Vou estar tirando e reagindo o vídeo dele aí. E vou estar passando pra vocês, tentando ajudar vocês em algumas coisas que ele está fazendo ali. Que é muito legal o estilo que ele está usando pra estar tocando a música. A música Não Pare. Vamos lá. Vamos começar aqui. Ele já começa ali com um acorde. A gente tá no campo a mão de sol, dá pra ver logo. Ele tá ali em sol 7 mais, depois o dó. Depois o sol 7 mais. Vamos ouvir aí. Fez uma preparação. Amanheceu. Vamos lá. Deixa eu explicar pra vocês aqui, tirando na hora de ouvido, o que é que eu percebi? Sol 7 mais. Depois ele fez um dó. Um dó com sétima maior e nona. Depois só 7 mais. E por último ele fez uma preparação aqui, ó. Começa a preparação. Ele botou o dedo aqui na quinta casa e tocou, tá vendo? No, substituindo o Ré. Aí ficou a. Introdução. E aí começa, vamos lá. Amanheceu. Sol 7. Vem comigo aí, viu? Nada Vamos lá. pesquei, Ré com nona. parecia De ser novo a aquela preparação, substituindo mesma, lá menor. mas um dia como Ó, qualquer vamos um. lá, vamos lá. Ó, amanhecer. Ó, ele fez um sol com baixo em si. Depois fez um dó com nona. Estava cansado, Sol 7 de novo. sem forças, desanimado. Ré com nona, vamos lá. Decidido De novo, a fez um ciclo, tá repetindo de novo. parar. Sol com baixo em si, dó com nona. Vamos lá, tudo no ouvido. Deus conhece tua. Gente, quer saber como são minhas aulas? Quer desbloquear seu ouvido musical? Tem um método que em menos de 30 dias você que tá aí vai conseguir desbloquear seu ouvido musical. O link na descrição e nos comentários. Tem um comentário fixado aí, o link tá lá também, do meu WhatsApp. Eu mesmo vou estar te respondendo, vou te explicar tudo sobre minhas aulas. Não só. Tocar de ouvido, como reharmonização, como intervalos, como improvisação, solo, mão direita, mão esquerda, ritmo, tudo. Do zero avançado na guitarra e no violão, me chama lá, tem um link na descrição. E lembrando, gente, deixa o like se você tá aí, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Todo dia tem vídeo 12 horas no canal. Voltando aqui, vamos lá. Tô repetindo, toco o nono. E agora tá bem simples. Mesmo que seja Mi menor. Colheu todas suas Vou lágrimas aqui, e mandou a ó. te falar. Pegue o que ele te entregou Lá menor. e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Ó o sol. Quem mandou você parar? Volte para o mar ó. alto, no lugar Lá que a menor. vergonha. Eu vou te Top, gostei de ver. Deus conhece tua estrutura, sabe o que Toco estás não, né? Ficou repetindo, fazendo. Ó. Lá menor. Lágrimas e mandou a ó te falar. Pegue o que ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar
top, hein? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Oh, top, hein? Eu vou te honrar. Top demais, gente, ó. Samba top, hein? Não é hora de parar. Deus completou seu caminho. Eu sei que é difícil prosseguir quando tudo lhe faltar. É harmonizando aqui na música dos outros. Esse cenário vai mudar. Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou top demais, a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Aleluia. Existe um segredo nessa passagem? Onde Jesus... Top, top, top demais. Top demais, gente. Top, top demais. Gostei muito desse samba aí. Quem quiser, se inscreve no canal dele aí. Ivaninho, acho que é Ivaninho, Deus Samba. Deus Samba. Top demais. Gostei demais dessa versão aí da música Não Pare. Gente, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Esse foi mais um episódio do nosso canal aqui da série Tirando de Ouvido e Reagindo. Espero que você tenha gostado, tenha absorvido algumas coisas. Gostei muito do ritmo que ele jogou aí, de alguns acordes, de algumas coisas legais. E é isso aí. Se inscreve no canal, deixa o like, quer saber como são minhas aulas? Link na descrição e no link e no comentário fixado aí. Clica lá e me chama no WhatsApp que eu mesmo vou estar te ajudando, você tá desbloqueando seu ouvido musical. E não só isso, reharmonização, improvisação, tudo. Me chama lá, valeu, obrigado por tudo. E amanhã tem vídeo.